E aí galera, beleza? Bartola na área com mais um vídeo, mais um gameplay. E hoje, nada mais, nada menos que Alemanha e Espanha, amistoso internacional. Exatamente, vai rolar agora no dia 23. Estou gravando hoje no dia 20. E depois daqui vai ser Brasil e Alemanha, que tá todo mundo esperando no dia 27. Só jogão e hoje não vai ser diferente. Vou jogar com a Alemanha, vamos contra a Espanha. Até porque depois vou jogar com o Brasil contra a Alemanha. Pô, mas Bartol, tu já não gravou? Já gravei, mas quando eu gravei, não sabia a escalação que ia ter, né? Os jogadores caíram como de surpresa, realmente. E também não sabia que o Neymar ia se machucar. Então vou regravar e fazer de novo para vocês, com muita emoção, aqui no canal. Pronto para mais uma transmissão, Mauro? Olha, Milton, que prazer que está com vocês. E eu estou pronto. Tenho certeza que você também está para mais um jogaço de futebol. Olá, amigos. Estamos aqui direto do San Diego Park, um estádio com décadas de história. Jogam hoje Alemanha e Espanha. Neste momento, todos. Bom, galera, então o hino da Alemanha, a torcida canta junto. A Alemanha aí que hoje na Copa é nosso, talvez nosso maior rival, não somente porque ganhou do Brasil, aquela história toda, blá blá blá, mas também porque carrega agora quatro estrelas na camisa e nós carregamos cinco. Então, se eles ganharem, vão empatar com a gente aí, vai ser ruim de aturá-los. Então, se a Itália tivesse classificado, seria mais um que poderia empatar com o Brasil. Então, a gente tem que ganhar esse Hexa sem dó, hein? Ir pra cima. Mas um time jovem, forte, muito bem aí organizado, com craques do futebol mundial. E hoje eu vou jogar com eles. Senti aí, depois de tanto tempo, tantos confrontos contra a Alemanha, hoje jogarei com ela. Contra a Espanha, que também tá com um time jovem aí, tá se renovando aos poucos, jeito que dá, né? E por mais que o futebol espanhol seja praticamente todo ano campeão da Champions, eles têm muita dificuldade para montar, né, uma seleção vitoriosa, né? Tanto que só venceram uma vez a Copa do Mundo, que foi em 2010, com o gol do Andrés Iniesta lá na prorroga. Valendo! Vamos lá! Será que joga fácil a Alemanha? Vamos Então, ver. oi Mauro, quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? O cara faz gol de cabeça como se fosse atacante e na zaga é o primeiro atacante, porque ele quem domina e quem define a linha de impedimento do time dele. O senhor jogador, dentro e fora de campo, já sabe o quê? Pois é, raro a gente destacar um jogador de defesa, né? Mas nesse Vai ser um caso, jogo dá muito pra ser diferente. tático, hora de experimentar, né? Os técnicos experimentarem essas últimas opções. E também analisar o adversário, né? Que possivelmente são adversários potenciais aí na Copa, né? Ele partiu sozinho, meu irmão, olha lá. Atrapalhei do jeito que deu com o Boateng ali, ó. Incomodei o Neuer, não. O Ter Stegen, né? Fechou ali. Quase que olha, a Espanha já emenda o primeiro gol. Vamos ficar esperto. Nossa! Tentou ali por entre os Que adversários. isso, cara? Eu vou. Você não. Boa bola. Cara, deixa rapidinho, galera. Isso aí foi demais, mano. Ai, não, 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 não. Calma aí. Não sou de ficar parando toda hora o jogo, mas dessa vez eu tenho que ver isso de perto. Ui, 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 ui. Foi no Jordi Alba? Ih, foi no Iniesta. Iniesta, rapaz. Ficou na saudade, hein? Segue o jogo. Um lá pra cá, outro pra lá. A torcida aqui tá firme. Deutschland, Deutschland. Passe pra frente. Forte a defesa alemã. Cross que não erra passes. Ó, bola na frente ali pro Götze. Ele fechou ali, né? Ele fez a falta. O juiz está certo. Falta feia, hein, cara. Na verdade,
errou o tempo ali, né? Ele deu o carrinho e o jogador ele puxou pro lado. Falta perigosa aí, tem que ficar de olho nesses amistosos para não lesionar o jogador. Olha só, eu fui na bola, né? E foi muito rápido e realmente não consegui alcançar. Mas a intenção foi toda na bola. Não dá nem tempo de recolher o pé numa jogada dessa. Uma posse de bola 50-50. Procurando opções para o passe. Perdeu a bola para o cara correr. Tira daí. O Drax Select está jogando uma barbaridade. Já tem o Ozzy pedindo bola, partiu com a bola. Tá difícil o caso, hein, cara? Tu tá muito mal colocado, filho. Meu Deus. Miller. Aí o Khedira dormiu, né? O Khedira dormiu, levou um nó ali da bola. Tá em condição de marcar. Acabei de passar pelo Boateng. Passou muito bem pelo alto. Agora ele procura espaço, depois cruza. Bola é perigosa, hein? Cuidado com o Diego Costa, que ele ali na bola aérea, ele é muito perigoso. E segue o jogo, vamos lá. E compõe. O Guts está muito preso lá, estamos sozinhos em cima. Eu vou dar uma mexida aqui daqui a pouco. Batendo cabeça. Vamos lá, Miller. Partiu, Miller. Olha o Guts. Cara, ele tá. Nossa, ele tá perdido, mano. Ele tá perdido, perdido, perdido. Ele tá ali, ó. Vamos botar mais pra frente aqui, ó. Miller também, ó. Caraca, aquela formação muito ruim, cara, que fez isso aí. Eu botaria até o Sané ali, velho. Mas vamos deixar quieto. Vamos pro segundo tempo, depois a gente vê. Tem. Nossa, formação péssima, né? Eu tô vendo, tá batendo cabeça lá na frente, pô. Sozinho lá. Será que não vai ter uma alma caridosa em campo pra tirar o zero do placar? Costa. Fica tranquilo, Bartol. É uma falta meio esquisita, né, mano? Ali em cima do Davi Silva. Eu acho que aquela hora que caiu lá também não foi Iniesta, foi Davi Silva. Acho que Iniesta não tá nem jogando, pô. Carequinha, né? Será que ele faz? Engana a parada. Que roubado de carteira ali, mano. Do Rumas ali. Que isso? O Iniesta mesmo ali, o Iniesta camisa 6 ali, ó. Ele mesmo. Foi ele mesmo que levou o drible, ó. Caraca, quando vão andar um contato um pouco mais rápido, a defesa para. O tempo acaba. Bom, 0-0, é, jogo parelho, hein? Jogo bem estudado, parelho. Mas a gente precisa chegar alguma vez, hein? Tá zerado. Deixa entrar, ele entra, rapaz. Ai, o zagueiro chegou bem na hora, cara. Ele abriu uma avenida ali pra mim entrar. Foram marcar meus outros jogadores. Cheguei entrando. Vamos lá, Rumas. Bota aquela bola na área no capricho. Bola, bola bonita para o Draxler. Bola, bola na área. Passa na frente. No gol do Dejé.
Eu tô falando, der mole, a Alemanha é perigosíssima. Que bola pro Götze, olha o Draxler entrando, pode ser perigoso, vai, na rede de gol. E aí começa a ficar preocupado o goleiro espanhol, a Alemanha começou a ativar o play, é com a mudança de posicionamento, já me deu um gás completamente diferente, né? O Götze estava preso lá na frente, não tinha como fazer nada. E agora... até pro próprio Ozil, né, poder distribuir a bola com mais tranquilidade, o Götze pedindo. Bola Müller. Bola na área com capricho pro Ozil. Ah, Gerard Piqué também ali, é brincadeira, né, meu? Vou começar a investir de outras formas, Bartola. Aqui tem Gerard Piqué e o Sérgio Ramos ali. Bola aérea é meio complicado, mas segura aí, ó, segura aí, calma. Já vem o cross. Vem Draxler, pela ponta, na velocidade, já levantou o braço. Vamos dar aquelas mudanças clássicas. Vamos botar pela ponta esquerda ali, o direito é difícil tirar ali, cara. Vamos botar Sané. Mais pra cá mesmo. Moleque aí, ele é enjoado, mano. Olha a bola na área. Ai, cara, que a bola sobe pra ele. Parece até com ira de cabelo dele. Bate pro gol! Já diminuiu pra caramba a posse de bola, né? Tava lá em cima da Espanha. Diminuiu. Rápido, ele é rápido. Já vem o Draxler ali pela lateral. Ele de Jordi Alba. Ai, caramba, velho, que tristeza. Bola por muito pouco. Vai estar o Álvaro Morata, vai sair o Diego Costa. Mais uma bola saída. Jogo empatado 0-0. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Boateng deixou espaço lá, hein? O Boateng deixou espaço lá, vai ter que voltar pra marcar. Olha o cruzamento. Tira daí, meu amigo. Abre, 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 rápido, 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 sozinho. Vem. Ih, caramba, nossa, filho. Acho que se chama excesso de vontade. Boa, Sané. Ó que bola. Ó que bola. E vem Thomas Müller. No perigo. Fez a finta. Entra Sané. Bateu. E isso, filho. Saiu o ramo ali. Perdi o tempo de bola com o Thomas Müller. Nossa, olha o drible do moleque. Tocou rápido. Olha o gol. É. Bravo, hein, galera? Time brabo, hein? Nervoso. Hein? Olha, olha, olha a jogada do garoto. Olha a jogada do garoto. Eita, velho. Olha o toque do Draxler ali de primeira cavadinha. Ah, o que tinha que ser feito. Não tinha outra coisa pra fazer ali, não. Götze pediu na frente. Piqué não acompanhou. 1-0 Alemanha. A Espanha meia que já faz outra substituição. Mais por continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. E agora? Será que consegue se segurar? É um belo drible, mas. Complicado. Ó, Götze. Oh, Götze. E deu liberdade depois da mudança ali de formação. Abriram a bola lá na ponta. Olha a bola do Draxler.
Aí não deu, né, garoto? Aí não deu. Tá com um passe desse quadrado, dá uma bola redonda. Ele deu um passe e o cara deu um pedido de desculpa pra ele. Devolveu um pedido de desculpa. Bom, galera, 1-0. Não foi um jogo muito tranquilo, né? Tivemos nossas dificuldades. Mas, sobre o controle, de boa, hein? Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Essa bola do Vitolo aí que indicava que podia ter feito um gol. Consegui atrapalhar, ele acabou errando. Depois disso, o primeiro tempo, posse de bola foi todo nosso. Aí, segundo tempo, a gente começou jogando um pouco meio apático. Olha a bola na área. Bola perigosa do Draxler também. Segundo tempo a gente começou a investir mais. Depois de mudar a formação, né? Tava muito mal feita essa formação. A gente deu espaço para os laterais trabalharem. Parecia que ia perder a bola rapidíssimo, Sané. Ele é complicado. Em duas lives me derrubou na semifinal quando jogava contra eles na Copa com o Brasil. Sei bem como ele é encebado, moleque. Ensaboado. Aí, ó, golaço do Guts. E aí terminou o jogo em 1-0. Galera, muito obrigado pela presença. Até o próximo vídeo e vou aqui já gravar as próximas partidas. Aquele abraço, conto com a colaboração de vocês. Fuzila no like, ajuda a compartilhar. E se não for inscrito, se inscreva no canal. Valeu, eu fui.